Os moradores da Vila Operária em Paranavaí acordaram sobre uma forte neblina na manhã desta segunda-feira. Mas não é uma neblina ocasionada pelo tempo, e sim pela fumaça que tomou conta do bairro após um incêndio provocado no buracão da Vila Operária. O trânsito ficou complicado nesta região. Colégios ao lado do buracão tiveram inclusive que paralisar as aulas porque a fumaça invadiu as salas. Os moradores do bairro ficaram revoltados e indignados com a situação. Olha, eu moro aqui do lado. Eu vou falar para você, é impossível. É impossível. As crianças engolindo fumaça. Eu tenho que trancar a minha casa inteira, porque a minha roupa está no varal. Eu acabei de sair de casa agora, estou indo trabalhar. E agora? Vou ter que arrancar a roupa do varal, colocar na máquina de novo para bater, porque vai estar com um cheiro de fumaça. O senhor é morador há quanto tempo aqui da Vila Operária? Desde 75. E quanto tempo faz que esse problema é recorrente? Esse problema já faz muitos anos. Ixi, não é de hoje não. Faz muitos, muitos, muitos anos. Isso aí, ó, é falta de administração, porque põe aí os nóis a catar isso aí, ó. Eles vêm queimar esse fio de cobre aí, ó. Olha o que acontece. O subtenente dos Reis do TG-05010 veio verificar a situação e, ao ver o tamanho da proporção dos estragos, decidiu por conta própria tentar apagar o incêndio. A gente recebeu bastante chamadas ali pedindo apoio, né, para essa questão aqui, né, para cobrar os órgãos aí, né. Mas o que a gente fez foi tentar ligar, né, avisar do que estava acontecendo, né. E hoje eu resolvi vir aqui para ver o tamanho do problema aqui, né, e me deparei com as chamas, né. Com um fogo forte aqui. E eu não consigo ver aqui e não ajudar, né? Então já comecei a tentar apagar um pouco aqui, né? Porque eu também tô. A minha filha também tá com problema respiratório lá. E a gente tá tentando minimizar esse problema aqui, né? A escavadeira, ela já tá fazendo um trabalho bom ali, que ela já retirou o lixo que pode vir a pegar fogo, né? E aí agora eu vou orientar ele ali para que ele comece a jogar a terra em cima dessa parte que está queimando aqui para tentar abafar o fogo, né? De acordo com informações, o incêndio teria começado na madrugada de sexta-feira e se alastrado durante todo o fim de semana desse trecho onde nós estamos. Equipes do Corpo de Bombeiros estiveram no local e equipes da Prefeitura também estiveram aqui com o apoio de um caminhão-pipa para auxiliar no combate às chamas. De acordo com a Prefeitura, neste local existe um projeto de implementação de um parque, porém, ainda está em fase de liberação de orçamento por parte do governo do estado. Olha, nós já estamos, né, já tem duas áreas licenciadas para grandes geradores, então local próprio para o descarte de material de construção. Os pequenos geradores ainda, por enquanto, estão autorizados a entregar nesse local. Mas o que a gente pede é que a pessoa tenha consciência, né? O fogo não pega sozinho. Isso realmente foi provocado por alguém que quis reaproveitar algum material e acabou chegando nesse ponto. Nós estamos buscando uma alternativa. O prefeito Kaique, já desde o ano passado, nós temos um convênio assinado com o governo do estado. Esse local está destinado a se transformar num parque, mas nós precisamos da liberação do recurso. O convênio já foi assinado realmente há mais de um ano. Houve um questionamento com relação a um órgão de fiscalização do estado e a gente está correndo atrás para superar essa parte burocrática e liberar esse recurso. Nós precisamos efetivamente começar essa obra, porque só fazendo uma obra, né, Rodrigo, de restauração, transformando isso aqui realmente numa área de lazer, é que a população vai ter consciência que dessa forma vai ser muito mais bem utilizado pela própria população.